Patsy. Mas não pode ser. Pode ser sim, Luana. Aconteceu. E tá resolvido o seu problema, não tá? É a Tamurça do acampamento. O que será que ela tá querendo aqui? Ué, vem que deixaram ela pra trás. O que você tá querendo aqui? Nada, não. Desculpa. Espera! Tá sozinha? Tem pra onde ir? Como é seu nome? É Luana. Bonito nome. A verdade de tudo isso que você falou, Luana, e toda essa vida sofrida que você teve até aqui, tá escrita nessa mão, cheia de calo. É do facão da enxada. Não precisa falar mais nada. Você tem porte de rainha, menina. E mãos de roceiro. Eu reverencio o roceiro. A roceira valente que você foi até aqui. Que não vai ser mais. Te prometo. Eu não tenho ninguém na minha vida. Agora você tem. Seu Bruno. O que eu tenho que fazer para você confiar em mim de verdade?